A few moments later. Prontinha pra academia já. Aí agora eu desço pra preparar as coisas e acordar aí também pra escola. Agora eu vou tomar, né, meu suquinho. Aí eu vou levantar a Ita pra levar pra escola. Mas antes disso, vamos fazer nossa entrada. Olá, queridinha! Eles, queridinhos, topem das galáxias. Tudo bem com vocês, amores? Agora sim, nós começamos de verdade esse vídeo. Hoje é 24 horas com minha pessoa. Vocês viram que eu acordei. Geralmente eu tomo banho à noite, tipo, bem à noite mesmo, assim, já na hora de dormir. Pra eu não precisar tomar banho de manhã cedo, porque eu tenho pouco tempo pra me arrumar, levar ir pra escola pra fazer um monte de coisa. Então eu já acordo banhadinha pra ir pra academia. Eu só visto a roupa, lavo o rosto, escovo o dente, arrumo o cabelo, boto o protetorzinho com cor. E isso aqui minha mãe disse que não é, tipo, nada estranho, com um bicho que picou minha cara. Aí tá doendo ainda. Enfim, tava dizendo que era ter sol, mas ter sol dentro do olho, isso aqui é fora. Enfim, né? Deixa eu tomar meu suquinho que eu tenho que fazer tanta coisa ainda agora. Então eu vou tomar um suco. E vou comer daqui a pouco uma torrada, sei lá. E vou fazer o leite de Rita e acordar ele pra ir pra escola. E ontem a farda tava no varal, minha amiga, e choveu, e molhou, foi tudo, vou ter que procurar outro, mas enfim, deixa eu aqui terminar minhas coisas.
Então, gente, já estamos no carro para ir para a escola e depois eu vou para a academia. E eu estava pensando aqui que não é difícil você cuidar de uma criança só, mas é difícil. Se é que vocês me entendem. E tem uma criança muito facilzinho, que é a foto. É uma criança muito fácil de cuidar, de lidar e tudo. Mas é muito cansativo assim, você ter que fazer tudo só, né? Cuidar da sua casa, fazer todas as suas coisas e etc. Enfim. Mas tá dando certo. O marido chega já já e nós vamos estar juntinhos de novo. E ainda não sei como é que vai ser. Ainda recebo muitas perguntas de meninas querendo saber se eu vou me mudar. A gente ainda não sabe. Tem que ver se vale a pena. Ele vai ver se consegue trabalhar 3 dias na semana lá e vir ficar o resto em casa. Mas se não, eu me mudarei. Só que vai ser, não vai ser pra aquela cidade, vai ser pra outra. Ele ainda tá com aquela casa alugada que eu fiz o vídeo pra vocês. Ele tá morando lá enquanto eu tô aqui. Mas se eu decidir, a gente vai morar em outro lugar, em outra cidade. Enfim, vocês vão participar de tudo. Então, let's go. Cheguei na academia, vou mostrar pra vocês o conteúdo do meu treino, tá? Então fica aí. Saí da academia, resolvi muita coisa e agora eu vou comer essa bananinha aqui, que é uma banana tipo prensada, bem bacana. Tem 111 calorias e 30 gramas. Depois que eu fiz aquele lanche, eu já fiz tanta coisa, a câmera descarregou, não consegui gravar nada. Mas eu já fui pro escritório, já fui resolver um negócio do meu marido na prefeitura, fui pegar a Ita na escola, cheguei em casa. Aí nós vamos tomar banho agora. E depois eu vou fazer uma make pro Instagram, provavelmente, se der tempo. Mas antes disso, eu tenho que editar vídeo, fazer o almoço. Depois disso é que eu vou tentar gravar pro Instagram, que eu faço conteúdo diferente. Falei pra, não sei se eu falei pra vocês nesse vídeo. Mas enfim, estou indo tomar banho agora e ele tá peladinho ali, já me esperando. Então eu vou tomar banho. Tomei banho com Ita. E botei essa roupa que eu vou pro estileto dance depois. Hoje eu tenho que fazer um treinar, uma coreografia lá que eu fui desafiada, desafio do salto. Aí eu já vou no jeito. Eu já fico assim em casa na hora de ir, eu só pego minhas coisas e chinelo. Aí agora eu vou fazer o almoço e ali tá vídeo pra postar. E depois eu vou pro Juazeiro, porque é outra cidade. E aí o lookinho. Eu acho que eu nunca usei essa calça na minha vida, a primeira vez ou segunda hoje. Acho, faz muito tempo que eu tenho ela. Aqui tu, ó. A mãe tá mostrando aqui no vídeo. Pronto, desci. Tô aqui. Vou fazer meu almoço. Sempre quando eu me atraso um pouco, que eu não venho pra casa dar uma organizada nesse almoço, etc. Aí eu faço uma coisa mais simples. Então agora eu vou fazer um omelete pra mim. Eu tô fazendo uma comidinha pra Ita. Vou ver se ele come omelete da minha. Mas se ele não comer, aí eu vou tentar dar outra coisa. Tem uns bolinhos aqui que eu tinha feito. Eu vou levar pra lanchar hoje quando eu estiver saindo. Não sei se eu vou lanchar em casa fora hoje, mas enfim. Aí já separei as coisas pra fazer omelete. Eu vou usar ovo, frango, o meu tempero que eu sempre faço. E um pouquinho de parmesão. E vou refogar também em grão de bico pra comer como. Carboidrato? Ah, sei lá. Opa. Sei bem que parece que grão de bico tem muita proteína também, né? Eu vou fazer um pouquinho, porque eu gosto muito. Aí aqui já tem um macarrãozinho que eu optei pra cozinhar pra Ita. Pra fazer um macarrãozinho mexido pra ele com ovo e frango, que ele gosta muito. E aqui os ingredientes, né, que eu vou usar. Vou fazer com, acho que 2 ovos, 1 colher e meia de frango. E vou refogar grão de bico. Bye.
E hoje é meu almoço de hoje, um omelete com dois ovos, frango, grão de bico, grão de bico, grão de bico refogado e alface. Então, let's go comer. Depois do almoço, assisti um pouco de TV e já tô aqui trabalhando e tá quase na hora de eu sair. E eu tenho que correr contra o tempo porque tem muita coisa pra fazer. O vídeo que eu tava editando levou mais tempo do que o esperado e eu tô meio um pouco atrasada. Então vou pegar só um lanche aqui e vou comer no carro. Então vou ver aqui o que é que eu vou levar. Ó, aqui são vários lanchinhos fit que eu comprei. Eu tô até gravando o vídeo pra vocês, provando eles e contando se é bom, se não é. Assim, às vezes nem totalmente fit, mas mais fit do que, tipo, alguns, né? Então vou levar esse daqui, que são barrinhas de frutas. Eu de manhã eu comi aquela, agora eu vou comer essa. Né, filho? Gente, cheguei aqui no Balé Rocha, que é onde eu tô fazendo minhas aulas de estileto. Tô com as lindas, ó. As donas e proprietárias que por um acaso são irmãs. E elas têm um canal aqui que elas ensinam várias coisas sobre estileto, né, amiga? É isso mesmo. Top. É só olhar gente... lá, Carolina Rocha Estileto. E também tem o Instagram do Balé Rocha, que tem as coisas de balé. Aí a gente vai fazer o desafio do saldo, que é pra esse Instagram. Isso e mesmo. E eu já tô aqui pra treinar. Vai sair o vídeo. Vai, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de como é. Mas eu acredito que até lá, quando eu postar esse vídeo, já vai estar no canal. Vou deixar o link pra vocês, tá bom? Gente, eu acabei de sair da aula e eu botei um iogurtezinho aqui na bolsa pra eu tomar. Ele é cenoura, mel e laranja. Eu tenho que tomar natural, ou melhor, natural. É natural, né? Só que eu não consigo. É como eu não tava com mel pra trazer, eu pego logo esses. Então eu vou tomar aqui esse iogurte e depois eu vou comer uma barrinha dessas aqui. Mas agora eu vou pra casa, vou tomar pra casa, vou fazer um negócio em casa, depois vou pra outro compromisso. Deixei lá e tem lá em manhã, porque senão eu não consigo fazer as coisas. Ainda bem que existem mães na vida da gente, né? E eu acho que eu vou atrás de uma babá, porque eu fico ocupando muito manhã e eu tô precisando de alguém, porque eu preciso trabalhar. Assim, né? Tem dia que eu fico em casa, mas tem dia que eu não paro em casa, aí é meio complicado. No período da tarde e de manhã, geralmente eu tô resolvendo as coisas. Tenho que pegar a ida na escola, eu tento não marcar nada. Mas enfim, né? Let's go. Cheguei em casa, já tô no computador. Então, tu vou aqui comer uma barrinha. É da Quaker, então é bom. Eu gosto das coisas da Quaker. Vocês acreditam que deu pau no vídeo? Eu tive que renderizar de novo. Acabei de colocar. Não vai dar certo botar vídeo hoje. Já tô atrasada, fiquei até mais tarde aqui pra resolver isso e acabou que deu, não deu certo. Deu, fui errado. Ai, que tristeza. Enfim, eu tô indo pro PG agora. E eu vou tentar mostrar um pouquinho lá pra vocês, mas não sei se eu vou conseguir. As informações se transformam em verdades na minha vida. Essas verdades, se elas se misturam com as emoções, se eu permito que elas se misturem com minhas emoções... Aí do PG, que buscar aí, tá? Olha a situação dele. Gente, acabei de tomar um banho, coloquei meu pijaminha,
Coloquei um creminho aqui e botei o resto dos cremes nos rostos. Coloquei um creme dermatológico, vamos ver se super efeito. Mas amanhã vou falar com minha médica. E agora eu vou dormir com o baby. Quando o marido tá viajando, ele dorme comigo. Quando eu gosto de dormir sozinha. Gente, filho é a companhia, tipo, da vida da pessoa. Bom demais. A gente ama, tipo, e é muito bom. Enfim, vamos dormir. Ele já tinha tomado banho, amanhã banhou. Então quando eu peguei ele lá, ele já tava banhadinho. Aí só eu que tomei banho agora. Então, boa noite. Espero que vocês tenham gostado de ficar com a gente. Ou melhor, basicamente mais comigo, né? Porque Ethan ficou à tarde com a maninha. E clica no gostei, me ajuda muito na divulgação. Comenta aqui qual tipo de vídeo que você gosta de ver. E é isso, gente. Super beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima aí. Bye, bye. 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 Vamos ver. Tchau. Fui!